No vídeo de hoje eu quero te passar um conteúdo que em geral eu passo nos meus cursos, passo para os alunos ou às vezes nos retiros. É um conteúdo bastante bacana que nos mostra como nós, que somos seres divinos, nos manifestamos aqui na Terra. De que maneira que isso acontece e qual a relação de cada elemento em nós aqui na Terra com o nosso elemento espiritual. São Miguel do Gostoso, esse é o lugar. São Miguel do Gostoso, esse é o meu lugar. Temos as mais belas praias, pousadas de frente pro mar. São Miguel do Gostoso, esse é o meu lugar. Quem vem aqui não esquece. Você sabia que aqui na Terra está tudo de ponta cabeça? É tudo ao contrário do que a gente imagina? Pois é, dessa mesma maneira, o ego é o oposto da nossa parte espiritual. Exatamente o oposto. Vou te dar alguns exemplos. A nossa parte espiritual, o nosso eu real, ele ama. Como que ele ama? Ele ama incondicionalmente. Ele só ama, do mesmo jeito que Deus. Deus só ama. Até eu brinco e falo assim, é um verbo intransitivo. Porque quando a gente fala eu amo, a pergunta é, ama quem? Ama o quê? Não é? Isso se chama verbo transitivo. Você tem que botar um objeto lá. Eu amo tal pessoa, eu amo a vida, eu amo alguma coisa. Mas o simples ato de amar, esse verbo intransitivo, ele é próprio do divino. Né? Divino ama. E o divino em nós também é assim, mas o nosso ego não é assim não. A pessoa, né? A Kátia, você, a pessoa que você é, não é assim. A pessoa ama alguma coisa e ela ama com condições. Até mesmo o filho. Eu amo meu filho quando ele é um bom filho, quando ele se comporta bem, quando ele é alguém na sociedade, quando ele tem um emprego, mas aquele filho que dá problema, a gente não ama, ou ama diferente, tem uma condição ali. Então, o amor, por exemplo, não é? Tem esses dois tipos de amor, com condições e sem condições, o incondicional. E em todos os fatores somos assim. O ego e a sua parte espiritual, elas vivem em oposição. Vou dar outro exemplo, que é a mente. A mente cósmica, a mente divina, é uma mente sábia. É aquela parte em nós, assim, que de repente você sabe o que fazer. Tem uma força em você que você sabe o que fazer. Ah, é isso aqui. Tá claro para mim. E não tem nem muita explicação. É uma mente que tem sabedoria e uma inteligência, de certa forma, abstrata. Mas o ego não tem essa inteligência. O ego não tem essa sabedoria. O ego, a pessoa em nós, ela tem uma mente que quer alguma coisa. É uma mente estrategista. É uma mente que deseja. Então, a gente quer, por exemplo, né, a mente quer, como eu já falei em vídeos passados, a sobrevivência, a segurança e o conforto. Então, ela vai direcionar a sua vida para que você tenha isso. Né? É uma mente que deseja algo e usa a sua inteligência para aquele objetivo. A outra mente divina, não. Ela é sábia, porque é. É um pouco a diferença entre o ser e o fazer ou o estar. Mais ou menos isso. Então, hoje, nesse vídeo, eu quero deixar bem clara essa diferença entre o ego, a pessoa que você habita na existência terrena, e o seu eu espiritual. E é mais ou menos assim. A parte espiritual em nós,
e em Deus também, ela é vista em muitas religiões como um triângulo. Um triângulo assim, apontando para cima. E para ficar bem fácil para a gente entender, a Santíssima Trindade que é ensinada no cristianismo. Pai, Filho e Espírito Santo. São três. Então, o Pai está nessa pontinha superior do triângulo. E o Pai representa o poder, representa a vontade, representa a lei. Ok? A vontade, a lei, o poder. Pensa num outro, lado do triângulo aqui, por exemplo. Aqui a gente tem o Filho, Pai e Filho. O que é o Filho? No caso do cristianismo, o Filho é o Cristo. Que força é essa força crística? É simplesmente a força do amor e da compaixão. Que amor? Aquele amor que eu falei. Incondicional. Esse é o amor do Cristo, o amor do Filho. E o terceiro item do triângulo, desse lado aqui, o terceiro ponto, é o Espírito Santo. Pai, Filho e Espírito Santo. E o que é o Espírito Santo? O Espírito Santo é a sabedoria que eu mencionei no exemplo, que simplesmente sabe, que simplesmente é, que mantém todas as coisas acontecendo do jeito que acontecem. Esse mesmo triângulo não existe só no cristianismo, existem outras tradições também. Então eu vou dar dois exemplos. Na Índia, esse triângulo tem Brahma, Vishnu e Shiva. São três deuses do hinduísmo. No Antigo Egito também tinha uma trindade, Osíris, Ísis e Horus. E outras tradições também, mas sempre significa a mesma coisa, o poder, o amor e a sabedoria. Esse triângulo de poder, amor e sabedoria, a gente tem também, porque todos nós somos a mesma coisa que o divino, só que em menor escala. Eu gosto muito de dar o seguinte exemplo. Você já ouviu falar em fractal? Fractal é uma fórmula matemática que quando você coloca essa fórmula, ele apresenta um desenho. Então, se você pesquisar na internet fractal, vão aparecer alguns desenhos assim como espirais, coisas bem bonitas, bem diferentes. E o fractal é assim. O grande é igualzinho o pequeno. Se você pegar uma fração do fractal, ele é igualzinho o grande. Por exemplo, na natureza a gente tem uma samambaia. O pedacinho da samambaia é igual a samambaia inteira, a grande. A gente é fractal também, fractal de Deus. Então, se Deus é Pai, Filho e Espírito Santo, no grande, que abrange tudo que existe, o ser humano, na sua parte espiritual, é a mesma coisa, é a mesma coisa. A gente é, portanto, um fractal desse enorme divino. Mas onde que nós somos isso? Que parte nossa? Na parte espiritual, no seu eu real. E por que não dizer na sua alma? Então, a sua alma também é um triângulo assim. O que que tem lá? Tem poder, tem amor e tem sabedoria. Eu falo aqui no canal que esse lugar em nós, né, não é fora. Ah, onde é que está a tua alma? Está aí em algum lugar. Não, está aqui, ó. Nessa região é onde a gente sente o amor. É onde a gente sente a paz. Onde a gente sente até o poder e a sabedoria. Está tudo aqui. Então esse aqui é o seu eu real. E o ego, como é que ele é? O ego é a mesma coisa, só que tudo de ponta cabeça e ao contrário. Então, se a tua alma é um triângulo assim para cima, como que seria o ego? Um triângulo assim para baixo. Então, eu quero que você imagine aí esse desenho. Um triângulo para cima e um triângulo para baixo. Se nessa pontinha aqui está a sabedoria, aquele lugar do Espírito Santo, o que que corresponde a essa sabedoria aqui, ó, na parte de baixo, no triângulo de baixo? Corresponde à mente humana. Que mente é essa? É aquela mente da qual o cabeção faz parte. É a mente que você conhece, que faz uma confusão danada. Ela é boa também. Ela serve para fazer conta, ela serve para planejamento, ela serve para
muita coisa boa que tem no mundo, a gente usa a mente racional, mas ela também é a mente que deseja as coisas, que só pensa em sobrevivência, segurança, conforto e, se for mais além, sexo, prazer, né? Então é isso que a mente quer. Eu quero a minha sobrevivência, eu quero a minha segurança, eu quero o meu conforto, eu quero o meu prazer. Isso é a mente do ego, que tem uma correspondência com a sabedoria, mas é todo ao contrário. Vamos aqui para o outro lado, né, da outra pontinha do triângulo. Eu falei que aqui era o Filho, o Cristo, o amor, na nossa alma também. Aquele amor incondicional. Na parte de baixo, no triângulo de baixo do ego, representa as emoções. E a raiz de qualquer emoção do triângulo de baixo é o medo. O medo. Ai, Kátia, mas quando eu amo, eu também tô com medo? Pior que tá, porque você ama aquela pessoa e ao mesmo tempo tem medo de perder. Você ama a sua vida e ao mesmo tempo tem um apego pela vida e medo de perder a vida. Tá junto. Então, a raiz das emoções humanas é o medo. E lá no triângulo de cima está o amor. Retrospectiva, voltando para esse outro ladinho aqui do triângulo, aqui em cima eu tenho a sabedoria. E quando eu tenho sabedoria, eu também tenho paz. E na parte de baixo, o que é que eu tenho? O cabeção, a mente que deseja, que se apega às coisas. E lá no ápice superior, né, na ponta superior do triângulo, eu disse que é o Pai. Poder, a lei, a vontade, e na gente também, a vontade, o poder de manifestar as coisas, a vontade de fazer algo diferente, de se transformar a si mesmo, transformar o mundo, não é? E lá embaixo, no triângulo de baixo, o que é que tem a ver com essa vontade? Sabe o que que é? Você vai se surpreender, é o seu corpo. Seu corpo físico e a vida do seu corpo. O corpo e a vida do corpo. Quer bichinho com mais vontade do que o corpo? O corpo tem muita vontade. Ele funciona maravilhosamente bem, né? Ele é uma máquina que funciona muito bem. E ele representa na matéria essa vontade e esse poder. Olha só o poder que um corpo tem. Ele gera até outro corpo. Não é incrível? É um poder absoluto, mas também o que ele quer é a sobrevivência. Também o que ele quer é a segurança, o conforto e o prazer. E tudo aqui no triângulo de baixo gira em torno disso. Sobrevivência, segurança, conforto, prazer. É o pensar para isso, o sentir para isso e o agir para isso também. Tem algo de errado? Não. Só que tudo isso passa, gente. O triângulo virado para baixo, o nosso ego, ele tem dia do nascimento e dia da morte. Ele é fadado a se dissolver com tudo que ele tem, porque a única coisa que permanece é a alma ou o eu real. Então, essa é uma aula que eu costumo dar para os meus alunos, mas essa aula segue. A gente tem mais coisas para falar. E o que eu quero falar sobre isso é que cada uma dessas partes no ego tem que estar equilibradas. E quando elas se equilibram, elas ajudam a consciência que mora aqui a se ligar com a sua parte superior. Por isso a importância do equilíbrio. Então a gente vai falar nos próximos vídeos em como trazer de fato o equilíbrio para o seu pensar, para as suas emoções, que são o seu sentir, e para o seu corpo, que são as suas ações, a sua ação no mundo, o seu querer. E quando a gente equilibra isso, a gente se conecta com quem a gente é de verdade. E isso é assunto para os próximos vídeos, para isso aqui não ficar muito longo. Portanto, você não pode perder os próximos vídeos dessa série, porque a gente está aqui, né, num crescente de informação, tá bom? Se você não quiser perder nenhum vídeo da série, é legal você se inscrever no meu canal do Telegram. Estou deixando aqui no descritivo do vídeo,
canal Ser Felicidade do Telegram. O Telegram é um aplicativo semelhante ao WhatsApp, só que bem melhor, na minha opinião. E a gente tem ali um grupo onde eu deixo todos os avisos e muito mais que avisos. Dou presente, entrego e-book de vez em quando, fotos dos bastidores. E lá também você recebe o aviso, saiu o próximo vídeo da série. E assim você não perde, porque o YouTube nem sempre avisa, gente. Então a gente tem que dar um jeito de ficar por dentro, tá bom? Não esqueça de dar um gostei nesse vídeo aqui e deixa para mim o seu comentário. Um beijo.